Introducing new Lux Liquid. Ah, o seu sabonete, madame. Mas não foi esse que eu pedi. A senhorita falou Lux Luxo Líquido. É, mas esse é pra pele seca. Pele normal? A senhorita que manda. Pele sensível, pele oleosa. Não, sei, pode esperar. É, aqui está o seu pé. Pele oleosa que a senhorita pediu. Lux Liquid. Better than any other toilet soap. Because it restores the ideal balance for your type of skin. Sinto uma limpeza profunda, como eu sempre quis. New Lux Liquid. What your skin wants, it delivers.